e meninas, tudo bem com vocês? E então, neste vídeo eu vou fazer o que? Slime! E se você gosta de slime, já deixa seu like, se inscreva no canal se vocês ainda não forem inscritos, ativa o sininho, descende e bora pro vídeo! Vamos! Então, vou pegar aqui o potinho. Então, vamos começar. Primeiro, a base da slime é cola. Olha, gente, vamos colocar a cola. Então, vamos lá. Vamos abrindo. Ai, gente, se vocês querem um vídeo mostrando minha bebê reborn que eu ganhei de Natal, comentem aqui embaixo nos comentários que eu vou fazer um vídeo mostrando. Então, vamos nesta. Ai, meu Deus, tô com medo. Gente, eu vou colocar a cola aqui, né, porque se eu colocar demais, né, deixa minha mãe. Então, tchau, gente, já volto. Voltei, pessoal, já coloquei a cola. Então, vamos lá. O próximo ingrediente é tinta. E, gente, pode usar... Deixa pra lá. Então, galera, lá na loja que eu fui pra comprar tinta, tinha tinta de roupa, tá? Mas, galera, não usem tinta de roupa porque não dá certo. Então, eu tô usando aqui tinta guache escolar, olha. Guache escolar. Então, vamos lá. Gente, aqui não tem rosa, então eu vou ter que fazer o rosa, olha. Vou ter que misturar cores pra virar a cor que eu quero. Então, vamos lá, gente. Que fofinho pote. Então, vamos lá. Então, ó, gente, pegar a tinta vermelha. Como a cola... Não precisa colocar a tinta branca, porque a cola já é branca. E eu vou colocar o corante e vai ficar rosa. Então, vamos nesta. Olha, gente. Que lindo esse vermelho, gente. Amei. Então, vamos pegar aqui a colherzinha, né? Pra mim não pegar a colher enorme, senão não vai entrar dentro do pote. Olha, gente. Eu acho que eu vou tirar um pouquinho aqui, né? Assim, pronto. Gente, aí na câmera de parece laranja, mas não é. Então, vamos lá. Gente, olha. Gente, eu vou mostrar aqui pra vocês, olha. Gente, olha só. Que lindo. Gente, sério, eu amei. Tá muito lindo. Amei. Voltei, galera, que eu tinha tirado o negócio da cama. E, gente, olha que vocês acharam que fofinho, rasinha. Olha, gente, como tá ficando. Então, vamos nessa. Olha, gente, como ficou cor. Olha, gente, o que vocês acharam? Vou colocar mais um pouquinho de vermelho, né? Porque tem muito pouquinho, eu acho. Deixa eu começar a exagerar. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Gente, eu tô tremendo. Vai. Foi. Ó, gente, coloquei mais um pouquinho. Olha que lindo. Eu vou mexer aqui, mexendo bastante. Ó, gente, cor linda. Vou mostrar pra vocês. Olha só. Ups, caiu. Olha só, gente, esse rosa. Que lindo. Gente, aí na tela parece branco porque tá bem clarinho rosa. Mas aqui, né, aqui fora, na tela tá muito lindo, olha, gente. Então eu vou mexer aqui um pouquinho e eu já volto. Gente, porque senão eu vou ficar mexendo bastante tempo. Prontinho, galera, já mexi bastante. Olha só, galera, mexi bastante. E eu amei essa cor, galera, acho que ficou super linda. Então, olha, como é, gente? Então, vamos continuar, né? Continuando. Ai, gente, eu vou fechar aqui na tinta, né? Porque vai que eu derrume no chão, mas eu ficar tudo vermelho, né? Igual morango. Então, eu vou pegar aqui a potinha e vou guardar aqui de novo, galera. Olha, gente. Ai. Vamos lá, galera. Vou colocar aqui pra guardar a tinta. Pronto. Vamos continuar. E, gente, olha só, o rosinha ficou um pouquinho vermelho, né? Mas, ó. Ah, ficou bonito até, vai. Ficou bonito. Agora a gente vai colocar o glitter. Gente, olha só, galera, eu vou colocar os dois.
Mas eu acho que vai ficar mais bonito só com azul. Rosa com azul ou rosa com roxo. Não sei, galera. Então eu fiquei indecisa bem assim. E, gente, eu não vou colocar muito. Porque senão vai ficar exagerado de glitter. Colocar na tampinha, olha. Pra mim, colocar demais. Pronto. Eita, eu acho que eu coloquei demais. Calma aí. Prontinho. Então vamos lá, gente. Vamos colocar aqui o glitter. Olha, gente. Opa. Não sei. Gente, eu vou mostrar aqui pra vocês, tá? Olha só, gente. Vou colocar. Olha, gente, que lindo. Tá muito lindo. Então, gente, eu vou mexer aqui. Não dá pra mexer com uma mão só, né? Então, vamos lá, gente. Vou mexer. Gente do céu. Tá ficando muito bonito. Então, agora vou colocar uma pitadinha do roxo. Então, gente, sou ansiosa pra chegar ao ponto final. Vamos lá. Bem pouquinho, galera. Gente, eu tenho glitter roxo, azul e vermelho. Roxura, azul e vermelho. Vamos lá, galera. Vamos lá, galerinha. E, gente, se você gosta desse tipo de vídeo de slime, né? Faz bastante tempo que eu não gravo mais vídeo de slime, então vocês devem estar com saudade. Vamos lá. Gente, é muito lindo. Então agora vou mexer. Ai, nossa, que... Olha só, galera. Coisa mais bonita. Gente, é sério, é muito difícil de mexer com as duas mãos. Olha, galera, que bonito. Então, vamos lá. Continuando mexendo aqui bastante. Gente, tá muito bonito. Olha, gente, que bonito. Olha, gente. Olha só como tá bonito. Olha como está mais bonito. Olha, gente. Então, vamos lá. Agora, gente, eu vou ficar aqui mexendo um pouquinho, né? E eu já volto com vocês. Então, galera, já mexi bastante aqui. Então, agora chegou a hora do ativador. Então, vamos lá. Colocar aqui na colherzinha, olha. Nessa colher. Vamos colocar demais. Nossa, gente. Aqui essa tampinha parece azul, né, galera? Mas não, ela é verde. E o meu potinho é vermelho, mas aí parece meu laranja. Né? Então vamos mexer. Gente, eu acho que já vai pegar o ponto bem rápido, né? Porque eu coloquei glitter e o glitter deixa lá um pouquinho durinha, né, gente? Então acho que já vai pegar o ponto bem rapidinho. Caiu. Vocês caíram. Vamos lá, gente. O celular caiu ali, gente. Gente, tá pegando o ponto. Olha, gente. Tá pegando. A gente tem que mexer bem rápido. Vamos lá, galera. Gente, eu tô mexendo na frente do sol, né? Mas agora tá um, sabe assim, som bem baixinho, né, gente? Só tá pra lá. Então, vamos lá. Gente, que lindo que tá ficando. Gente, eu tô colocando em duas e duas gotinhas, gente. Eu tô colocando 2 gotinhas, mexendo bastante. Aí depois colocando 2 gotinhas.
Gente, olha só como tá pegando ponto rápido. Olha só, gente. Tá pegando ponto bem rápido. Pelo menos eu acho que tá pegando ponto bem rápido. Vamos lá, galera. Gente, agora eu vou mexer aqui um pouquinho mais rápido, né? Ó, gente, acho que tá pegando ponto bem rápido, olha. Dá pra ver eu mexendo aqui. Então, vamos lá. 1, 2, 3. Eu tenho mais aqui 3, né? Mas tudo bem. Gente, sério, tá muito lindo. Gente, se vocês quiserem um vídeo, outro vídeo, né, de eu fazendo slime, comentem aqui embaixo nos comentários, galera, porque eu vou fazer slime. Gente, faz bastante tempo que eu não faço mais slime, porque os produtos de slime acabam, né, galera? E também não é sempre que a gente compra coisa pra fazer slime, né, galera? Então vamos lá. Gente, olha, tá ficando bem linda. Então, gente, quando eu estiver quase pegando o ponto, eu volto com vocês. Tá dando certo. Então, vamos lá. Então, galera, quando eu fazer aqui, eu volto com vocês. Então, galera, voltei, gente. Só já quase pegando o ponto, galera. Só falta mexer aqui mais um pouquinho. Então, vamos lá. Agora eu vou mexer mais com vocês mesmo. E, gente, eu acho que a slime vai ficar bem molinha. Não acho que ela vai ficar dura, galera. Então, eu vou mexer, mexer, mexer até pegar o ponto. Gente, olha só. Vou tentar tocar com o dedo. Tá bem grudenta. Ainda não tá na hora de pegar na mão. Então, vamos lá, gente. Eu sou bem louca, mas tudo bem, né? Então, vamos lá, tá? Ai, gente, você deve estar se perguntando qual a mão que eu uso. É essa. E eu não sei nem escrever com isso. Só sei fazer um coração com essa mão. Gente, sério, eu não sei usar outra mão, mas eu acho que eu posso aprender. Gente, se vocês quiserem, um dia eu posso fazer um vídeo comendo, fazendo, usando, fazendo tudo com essa mão. Gente, a gente tem pessoa que usa essa mão, ou essa, né? Então, galera, quem é dessa mão e usa essa mão aqui, não consegue escrever com essa, mas eu sou dessa mão, então eu não consigo escrever com essa. Então, se a gente fazer algumas coisas com essa mão aqui, a gente pode exercitar a nossa mão, né, gente? Daí a gente pode aprender a fazer coisas mais rápido com a outra mão que a gente não usa. Gente, então, não sei se vocês entenderam, né? Mas... Ó, gente, olha só, a gente tá desgrudando o pote, tá vendo? Vamos ver, tocar. Olha, gente, como tá. Já tá quase na hora de pegar na mão, mas ainda tá bem grudenta. Vamos lá, galera. Tá demorando bastante pra pegar o ponto. Gente, desculpa se eu fico às vezes um pouco um pouco quieta, galera, mas é normal. A gente, que eu tô muito concentrada aqui em mexer na slime. Eu esqueço que eu posso falar. Vamos mexer aqui. Acho que já vai pegar na mão, galera. Deixa eu ver, já tá bem boa. Olha, gente. Eu não sei, galera. Parece que ainda tá muito mole. Não vou pegar ainda na mão. Vou aqui, colocar mais só umas gotinhas, né? Que já tem ponto quase. Ó, gente, já saiu tudo do pote. Então vamos pegar. Ai, meu Deus. Gente. Tcharam! Olha, gente, como ficou. Que legal. Que linda, né? Olha, gente. Gente, eu vou tentar pegar aqui o ponto. Quando eu pegar o ponto
bem mesmo, eu volto com vocês. Gente, então, olha só, gente, eu vou mostrar lá pra vocês como ela ficou. Olha, gente, ficou muito boa. Eu amei. Então, galera, ela ainda tá um pouquinho grudenta, né? Mas também porque eu fiz ela agora, né, galera? Daí tá meio grudentinha assim. Então, vamos lá, mexer. Então, galera, agora a gente vai fazer o teste de cliques. Pra ver se o clique dessa slime tá bom. Vamos lá. Será que eu vou grudar aqui, gente? Meu Deus do céu. Não grudou. Gente, não grudou, mas eu vou fazer aqui no chão um teste de clique. Vamos lá, vai. Vamos ver aqui o teste de cliques. Vamos lá. Vamos lá, gente. Vamos lá, mesmo. Vamos lá, galera. Vamos ver aqui. Que da slime. Gente, eu vou colocar bem pertinho pra vocês ouvirem. Oh, calma aí, gente. Vou mostrar pra vocês bem certinho, que assim não dá pra ver nada. Cadê meu? Olha, gente. Então, vamos ver se o clique dela tá boa. Gente, não deu pra ver muito bem. Mas... será que olha pra você? Como tá o clique da slime? Olha só, galera. Ai, gente, não consigo mostrar. Não consigo. Não sei mostrar. Então, vamos lá. Agora vai dar certo. Vai dar certo. Gente, vocês conseguem ver a slime? Não sei. Então vamos lá, olha. Gente, aí parece, não parece rosa, mas tá... Gente, aí na tela não parece rosa, né, galera? Mas tá muito rosa, olha. Eu acho que tá bom o clique, gente. Tá ótimo, não tá bom, tá ótimo. Então vamos lá, gente. Então, galera, esse aí eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixem o seu like. Se inscreva no canal se vocês ainda não forem inscritos. Ative o sininho dos 100. Um beijão pra todos vocês e tchau, tchau!